comemoração de seus 18 anos, o Museu do Folclore abriu o ciclo de Natal deste ano com três folias de reis: Companhia de Reis Esplendor do Oriente, Companhia dos Três Reis do Oriente e Folia de Reis do Oriente, da cidade de Jacareí. Este ano o presépio foi montado pelo figureiro Sr. Magela Borba Gato, que reside na cidade de Jacareí. A primeira folia a se apresentar foi a Folia de Reis Esplendor do Oriente do Jardim Satélite. Boa
Em seguida esteve presente a Companhia Três Reis do Oriente, de São José dos Campos. Com a bandeira na frente, ai, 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 ai.
sorrete ele abençoe. Jesus Cristo me potente, ai, ai. Santo Cristo ele abençoe, Jesus Cristo me potente, ai, ai, pedir sua licença, ai, ai, que é pra nós andar pra frente, ai, ai, vou salvar o tempo do ar, ai, ai, encontramos pela frente, ai, ai. Quando tá segundo lado, te encontramos na frente. Segundo ar, vai, ai, com prazer e alegria, ai, ai, com prazer e alegria, ai, com prazer e alegria, ai, ai, ai. O que é a permissão? Andar a companhia, você tira a permissão para andar a companhia, ai, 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 é o terceiro ar, pai, ai. Parece o arco da aliança, ai, ai. Esse é o terceiro ar, parece o arco da aliança, ai, ai, ai. O terreiro mandou fazer. Divino Espírito Santo, ai, ai, tá no nosso pensamento, ai, ai. O Divino Espírito Santo tá no nosso pensamento, ai, ai, ai. Vou pedir sua licença, ai, ai, que é pra nós entrar pra dentro, ai, ai. Vou pedir sua licença, que é
escondido e Deus sabia. A terceira e última folia a se apresentar foi a Folia de Reis do Oriente de Jacareí. Que momento que pra nós foi concedido, Larai. Peço a bênção do Yeah.
Deu-se a abertura do ciclo de Natal de 2015. No final da tarde, um bolo com Guaraná foi servido aos presentes, como parte das comemorações dos 18 anos do Museu do Folclore de São José dos Campos. Vamos todos cantar pra você. Parabéns, parabéns, parabéns. Uma chuva.